Uma pausa nas notícias policiais aqui, graças a Deus, né? É isso porque a variação no preço de alguns alimentos preocupa comerciantes e consumidores na hora das compras. Eu não sei o que é pior, né? Falar de aumento. Um dos vilões do mercado atualmente é a batata inglesa. Alternativa para não gastar muito é optar pela substituição. Então vamos ver, balança. O panorama de preços das frutas, verduras e legumes apresentou uma oscilação no comércio em Governador Valadares. Prova disso é que na CEASA, Central de Abastecimento, de acordo com o último levantamento no fim do mês de abril, o preço do tomate manteve o valor, R$ 7,00 o quilo. Já a batata inglesa registrou um aumento de R$ 6,00 para R$ 10,00 o preço do quilo. Está muito caro ainda. Você chega no supermercado, vai comprar as coisas, está um absurdo. Você pensa, você vai levar uma coisa, leva um tanto de dinheiro, chega lá, não dá nem você pagar suas compras, porque está um absurdo mesmo. Nosso custo de vida está muito caro. Está tudo alto, muito alto, né? Porque uma dúzia de banana, R$ 5, R$ 6 é caro. Vale lembrar que estes preços são aqui da CEASA de Governador Valadares, para hortifrutis ou mercados. Mas para o consumidor, o preço é ainda maior. O vilão do mercado hoje é a batata inglesa. Ela está subindo muito, está faltando, está produzindo pouco. E batata hoje, para o consumidor aí no supermercado, ele vai pagar mais de R$ 15 o quilo. Então está muito caro batata. E tem uma coisa também que já era para ter baixado o preço, é o tomate. Por que que o tomate está caro ainda? Porque está frio, a temperatura está fria. E o tomate não está amadurecendo, não está envermelhando. Então está tendo pouca oferta, aí consequentemente aumenta o preço. Alguns produtos que apresentam queda no preço do quilo são as bananas. Prata a R$ 5,00 e a caturra a R$ 3,00. Já a cenoura baixou de R$ 8,00 para R$ 5,00 o quilo. Para o comerciante, a solução ideal é sempre a substituição dos produtos em alta de preços por produtos em baixa. Você vê o que está mais barato, o que está na oferta lá e comprar mais. Por exemplo, banana, banana prata, banana caturra, essas estão baratas. A banana da terra, que é uma banana de cozinhar, de fritar, essa está cara e está faltando também. E assim vai, a cenoura está em baixa, a cebola está em baixa, muitos legumes baixou o preço. Então é procurar o que é de melhor aí e tentar substituir essas coisas mais caras aí. É o caminho. O motivo da oscilação dos preços, principalmente no aumento, segundo o comerciante, é o alto custo de produção, que para o consumidor final pode pesar no bolso. Que o custo de produção hoje é muito caro, tudo está muito caro, insumos, adubo, transporte, logística, hoje está tudo encarecendo, tudo isso aí afeta direto no preço do produto. Então a mercadoria, a pessoa fala que está barato, mas ainda é um barato caro. Hoje, esse ano, a mercadoria subiu de preço demais, o pessoal acostumou com esse preço caro e quando a gente fala que essa mercadoria ou aquela está ficando mais barata e mesmo assim o consumidor está pagando mais caro, ou seja, o poder de compra dele está diminuindo cada vez mais. Poder de compra está diminuindo cada vez mais. E isso não é novidade. Isso não é novidade. Já tem um tempo, né? Ah, pelo amor de Deus. Agora nem batatinha pode comer mais. Ah.